just wanna take you anywhere that you like. We could go out any day, any night. Baby, I'll take you there, baby, I'll take you there, yeah. Oh, tell me, tell me, tell me how to turn your love on. You can get anything that you want. Baby, just shout it out, baby, just shout it out, yeah. And if you, you want me too, let's make a move, yeah. So tell me, girl, if every time we touch, you get this kind of. Super especial, ele que é comediante, que já trabalhou em várias emissoras de TV, que eu não posso citar o nome, mas ele está aqui! Aqui! Rafael Queiroga! Aplaudir, pessoal! Aplausos, galera! Vamos aplaudir, pessoal! E aí, Rafael, tudo bom? Tudo bom? Aí, boa noite! Então, você quer um xícara de leite? Quer sim! Então, hoje estamos aqui para fazer algumas perguntas para você que tem. Estamos aí, ficamos sabendo de alguma coisa, estamos aqui para entrevistá-lo. Então, o que você acha da política hoje? Hoje em dia, sim, o que você está achando da política aí? Está satisfazendo a todos? Eu creio que não, né? Muita falcatrua e. Ah, só isso. Então, agora uma pergunta nossa. Temos uma pergunta. O que você acha sobre o aumento da do geral de comidas hoje em dia, assim? Por que tá tão caro tudo? Boa pergunta. Mas esse aumento da comida, acho que não pode ter, né? Um país que quer sediar uma Copa do Mundo, uma Olimpíada, aí não... Interessante. É, interessante. Então... Tem alguma pergunta relacionada ao meu emprego? Esse é o Rafael Queiroga, pessoal. Você é uma piada. Você é uma piada. Esse é o Rafael Queiroga. Zerar isso aí. Então, galera, agora nós vamos começar o nosso assunto principal, que vai ser as pessoas que mais parecem com o Diego aí nesse Brasil. Então vamos ao top 5. Então vamos ao número 5, que é o Franklin Aloysius Mumford do Eu, a Patroa e as Crianças. Número 4, agora é o Alexandre Pato, por mais que alguns discordem. Oh, com o canal Gilbert do outro Melendez. Mesmo. Agora, Gilbert Melendez, com a posição de número 3. Falou o pior humorista. E agora, o pior humorista do Brasil e quem sabe do mundo, Guilherme Santana. Agora, um ótimo humorista, que é o que o Diego que mais gosta de falar que ele parece, que é o Rafael Queiroga.
Não gosto não. Então, fechamos aqui o bagulho. Oh, tá diferente aqui, né? É que você tirou os armarinhos, os poster. Os poser. O cara, você entendeu? Não, cabaço. O nosso lema é ousadia e alegria. A nossa cara é pagode todo dia. Cheio de estilo, na pressão eu vou com tudo. Só espalhando ousadia pelo mundo. Que isso? Então, galera, começando aí o nosso quadro novíssimo aí, que é o Dicionário de Zé Boleiro. É pra mostrar as palavras assim, mais difícil dos playboys, só que pra o povão, sabe? Então, ousadia e alegria, né? Então, beleza, a primeira palavra que a gente escolheu é nostalgia. Alguém sabe que nostalgia? Eu sei que não, beleza. Então, vamos falar tipo, o significado de nostalgia, Diego. Nostalgia é quando você lembra a sua infância e dá aquele ar meio melancólico de saudade, mas um pouco de alegria por estar relembrando, sabe? Agora, no jeitão boleirão, você é tipo... Pô, cara, lembra minha infância, mano. Ih. Beleza. Agora, outra palavra que a gente selecionou, entre muitos aí, dicionário brasileiro, é... Qual que é o nome? Narcisismo. Ah, narcisismo. Alguém sabe que é narcisismo? É, imagino que não. Então, Diego? É a pessoa que fica se deusificando, se acha o cara, sabe? Se ama. Tipo, se piazando, não guia. Então... Agora, o jeito boleiro seria, tipo... Pô, mano, esse cara se acha, velho. Chego chegando, beijo no canto da boca. Ai meu Deus, que coisa louca. Eu pedalo e vou pra cima. Vacilou, entrou no clima. A batalha do século. O atual campeão Maurício Kondo irá defender o cinturão mundial dos pesos átomo contra Diego Franco, dia 28 de março. Aqui. Então, galera, esse é o Momento Crítica. Momento! Então, galera, hoje não vai ter Momento Crítica, por causa dessa putaria que aconteceu aí. Vai ser Momento Física. Professor Diego. Vou ensinar uma lição pra essa criançada, ó. Vai começar aqui com o mol, é química, né? Legal, que é engraçado, isso aí mesmo. Você ficou grão pateta.